If I should stay, I would only be in your way. So I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. And cada sorriso dele como se fosse o meu. Porque o Biel é maravilhoso. Porque quando estou do seu lado, meu mundo gira devagar. Obrigado por tudo, Gabi. Te amo muito. Porque apenas ele me dá forças para enfrentar o mundo. Ele é o meu porto seguro, um anjo. Que meu amor por ele não tem limites. Porque ele tem o dom de me fazer feliz, cara. Pergunta difícil, não. Eu não sei te explicar, cara. O Gabriel, ele é perfeito. Ele é muito importante pra mim. Eu não me vejo mais sem ele. E é isso. Eu não sou boa em palavras, mas... eu só quero dizer que eu amo muito ele, que ele é muito especial pra mim, apenas isso. Beijo. Porque ele é muito atencioso e carinhoso. Porque ele me faz sorrir pelo primeiro pensamento do meu dia. Porque ele me enche de orgulho em cada cena. Porque ele é o único que me traz paz. Porque me fez entender que por mais que tudo esteja difícil, nada nunca é impossível. Porque ele é surreal. Porque ele tem um talento de outro mundo, um sorriso perfeito. Poderiam dizer mil motivos para te amar, mas nada realmente pode descrever o que sentimos por você. If I should...